lá, queridos inscritos. E quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte. Livro, Hábitos Milionários, A Porta de Entrada para a Riqueza e Prosperidade. Por Dean Robert Graziosi. O legendário coach de negócios Dean Graziosi criou receitas simples de sucesso que o ajudarão a atingir o nível de riqueza e abundância que sempre desejou. Você será capaz de conquistar a vida que sempre sonhou de maneira rápida, fácil e sem estresse. O segredo não é adicionar mais horas ao seu dia, e sim substituir o que não agrega nada ao seu projeto de futuro com hábitos de sucesso desenhados especificamente para ajudá-lo a se tornar a melhor versão de si mesmo. Hábitos Milionários dará a você as ferramentas que precisa para reformular radicalmente a sua rotina e abrir as portas da prosperidade. Este livro ensinará a item escavar fundo para identificar o seu porquê, o verdadeiro propósito que o motiva e a verdadeira razão que o leva a querer prosperar. Item expor e superar o vilão interior que está o impedindo de crescer. Item destravar o maior segredo para ser produtivo, e provavelmente não é o que você pensa. Item acreditar no seu próprio potencial massivo. Item usar o desafio para uma vida melhor de 30 dias para catapultá-lo para sua nova vida. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!